Ministro de Manejo y Gobernación, Planificación y Servicio Público, Carlos Trinidad Abetardi, ha entregado el presupuesto correspondiente a la elección 2012 en el Consejo Supremo Electoral. De manera que nos ha palabrado con otro, o usted en bureau lo opera de una forma más independiente posible y transparente. Parte de ese está el presupuesto para usted en bureau ejecutar su tarea. El presupuesto es ahora trabajado de Hofstam Bureau y el ahora mandado para el gobierno y se trata de mi tarea pasar para la aprobación del presupuesto y ahora me quiero entregar el presupuesto acordado en la forjeta de Hofstam Bureau para poder ejecutar la tarea según el plan. También con eso aquí me quiero otorgar al presidente y presupuesto aprobado para cumplir con su tarea. Mi propuesta que el presupuesto que nos ha dedicado atención para traer una buena experiencia de última elección de 2010 también, ante nuestro logro de quedar de inmenso suma. Esa que es una que se asustó más alto que 2010 de compras que Guinana nos tenga también, y overtime que tengo que pagar, borrar la autoridad y día, el tiempo está acá en la parte, pero el día que nos escoge para ser un presupuesto integral también para mirar exactamente dónde está el trabajo. De manera que conocí ya, la mayoría de gastos más alto me da personal extra como este trae día y también el camino de la elección, ahora que ya acaba, como yo pienso en la crunch, obrando hope y hora extra para nosotros por acá. Nós tínhamos gasto de autoridade, que, se você conta, para o país de uns 270 mil florins overtime, ou seja, e dia específico também de roupa e andribopia, para garantizar que o nosso país tenha uma eleição sem nenhum problema. Também, naturalmente, gasto grande da imprensa, gasto de imprensa, de gasto de cartas para bem votar. Nós estamos apiando de alrededor de 120 mil cartas que nós temos print e distribuir ao pessoal para que renda por bem votar. Então, também gasto na de infraestrutura. De maneira, a ministra pede-nos, e nós estamos falando, durante também, que o tour está em Bureau, e para o mês de outubro, está acessível, por al pena na de Rostov, etc. Então, nós estamos preparando a adaptação necessária para o dia, para essa época, sem nenhum problema, que durante, com o mínimo de esforço, poderia entrar, que chega e depositar na foto. Dias 2, parlamentário, ayer à noite, a passa diferente moção para mandar a gabinete de Haras J. Kass, com exceção de ministro Hensley Kuiman e Carlos Trinidad, não porque da cinta temporal. Ministro Trinidad reacciona riba e moção. Bom, a mim mesmo não vou à reunião, talvez me atende de tal informação. Me para compreender a emoção, me para compreender a tal, o que está a unificação atrás de ela. Passou somente o ministro Kuiman e o ministro Trinidad têm uma exceção, mas para que dá atrás ora um gabinete interino também? Bom, em todo caso, tem um momento né, que nós temos que reconhecer o Vorzeta, que está em Varajas, sim. E a vice-Vorzeta na América Today, e ter outra reunião. Te voy a considerar como una reunión de sea un club, sí. Pero en todo caso no moción de Estado. No te tiene ninguna influencia para el ministro de su trabajo. No, absoluto. Ministro sigue igual. Bom, maneira nós bem de seguir, de hora bem eleição, dia 19 de outubro tem eleição, sim. E não emoção de verdade também passa, o povo também escorre. E não tem nada, absolutamente nada, para a eleição. E vamos a cabemira, nós acabamos aprovar o presupuesto do Consejo Electoral, de Estampa Sinan Trabal, durante preparar na mesa, me aconselharam, corre campanha, vai para qualquer pueblo, explique o pueblo, anterior para dia 19 de outubro, para você, porque agora elegi como presidente ou vice-presidente do parlamento, dia 19 de outubro, tá bom, chance, e assim você diz. Antonio Godet, en su calidad como vicepresidente del Parlamento de Kosovo, entrega a su excelencia al gobernador, Mr. Fritz Hudgedrag, la decisión de Jesús parlamentario que tomó ayer. Es noticia a Papia, con el señor Godet. Señor gobernador, hay un está una conversación orientativa y nos ha entregado, señor gobernador, algún documento, entre otros, el vicepresidente ayer, y 10 personas que ser aceptar.
e também algum documento mais que está fortificar nossa petição e mostrar que o qual está na assinatura está legal e eu aqui palavras na sua excelência governador para o qual nos entregue está quadra com nosso pensamento. Quando nós vamos bem acurado, o que está no qual que o senhor Godet entrega no senhor governador? Ele disse presença, ele disse orador, o qual também é nútil de reunião e também algum dias mochonam e algum documento mais que eu pedi para lá na cena reservar. Me não atende mochonam, também quer entregar? Mochonam, indicado da 10 mochon a ser entregar. Um dia mais, é mochonam, é derruado sua firma e nútil lista de presença e lista de orador foi a palavra aí. O que está o seguinte passo? Bom, esse é passo está com a mim como vice-presidente, que está funcionando aqui como presidente do parlamento, de caso aqui na assimitaria, para cumprir conforme o artigo 7 de regulamento de ordem, para mim vou direcionar de parlamento, entre 6 meses, e me entregar aqui na sua excelência e palavra que está na senhora excelência, para o seguinte staff não começar a realizar. O que está o staff não aí? Esse é sim, me impor a visa, tá, senhor governador, está tendo a sua tarefa, aqui não me propisa com minha tarefa a terminar, o meu mais conforme artigo 7 de regulamento de ordem. Seguro, for de bom menos do ponto de vista, como está a gente ter conversação com o senhor Godet, com o governador Apai? Ele vai roubar bom, estava tá, ao caso, mas senti-me cômodo com a reunião, vou liberar também com a dura quase meia hora para 35 minutos de duração durante a comissão, mas senti-me cômodo e me abar com sentimento, no caso não nos turque para ter tranquilidade no país e não é distúrbio que está sendo ocasionado ultimamente dentro do nosso país, é intimidação que está sendo assim no nosso povo e abaixei, me abar com coração tranquilo, com nosso futuro e sistema democrático está garantizando a base de e-comissão que nós temos com o senhor comandante. Corte ordena ao Ministério Público para perseguir a Moncito Boy e deputado Bernie Elhaje para falsificação e fraude com fiança hipotecário. Abogado de Boy Elhaje, Everard Belsu, está explica. Hof a tua decisão de petição com a Fundação Bom Governação a Hasi. Para que eu quejo com o Ministério Público não me esteja lá que caso cai contra o senhor Boy Elhaje. Então, eu vou adicta uma besquequim a Iera, a repetição que nós recebi, que eu vou avisar para o senhor Boy, contra o suspeito que tem de Sunset Beach, e para o senhor Elhaje, contra o suspeito de hipoteca fraude que ele age com o seu caso. Então, tur é outro suspeito que estava tendo inicialmente contra de duas pessoas, e se o visto que não tem suficiente material que vou apresentar, então hofta ordena a persecução de senhor Boy Elhaje somente para e dois hechos não é só. Como não reacciona? Bom, naturalmente não queda contento. No. Nós temos mais que quase três anos, mais que três anos, brincando esse assunto que passa, que vai passar com a posição, pessoa sempre avisa com nada sospechoso, então nunca na mesma aguardo escutar como sospechoso, nunca não há oportunidade de três anos, ponto não dilante, sempre o Ministério Público faz investigação atrás de cortina, somente há para atender-se com a papi com quem, a informar quem, politicamente tem ter basicamente um redaxe, tá? É a decisão de ayer caminho com a Corte Superior para ordenar a persecução de Nandos, para dois hechos não é mencionar naturalmente não há cá de uma forma mais agradável para não. Mas o ordem não está tendendo, o ordem não está suspeitoso oficial? Sim, claro, posso dizer que a decisão é veredicto de corte, é besquequim de corte superior de 3 segundos, que a corte está ordenando, mas não está bevel e vervolgem, então é persecução de Nandos para o senhor Boy, assunto de Sunset Beach, então para o senhor Elhaje, assunto de sua casa. E o que é significar para o senhor Elhaje como deputado? Bom, para o senhor Elhaje, deputado, esse é o que eu tenho que vai bem dentro do seno de partido e tenho que deliberar o que eu também acho com sua posição, para eu como deputado, eu tenho um veredicto agora aqui de Corte Superior que está colocado em minha cabeça com
a una orden, a una orden para pa una persecución que se puede ver sospechoso. Entonces, ya, señor El Hague, tengo que deliberar con su achterban, su partido que se viene para aquí, con la decisión que tengo que tomar para su posición de un bestiario del gobierno. Construcción de edificio de CITEX está trabajando según esquema. Director Anthony de Lima ha su recorrido riba e área camino de construcción está tomando lugar en la señora cuento. Está todo lo que nos llama computer rental. Que me aquí nada cliente nan internacional y carriers nan lo buta todo un computer sistema nan dengue flora que nada. Si bolí para bon dor que cobota lo que nos llama un tier 4 data center. Qué que se incrementa futuro lo que tiene cobou. Botín lo que nos llama primary, botín backup de primary, anto botín un backup de backup. Que me dengue foundation que nada todo lo que está cooling. Todo lo que está agua, está pasa en el fundación, todo lo que está corriente, conectividad, data, etc., está pasa en la parte arriba. Entonces, dentro de trench, na, que está mirando ronde y flora aquí, dentro de trench, na, que está vayendo con pipa, jedique aquí, que está pasa aire frio, que está corre en el gebou. Para trás de mim, hay otra área aquí, lo que tem, está generator plants. Na. Cada gebou está corre a peak, un 5.2 megawatt. Pero nos tenemos que make sure que nos tiene un power plant están arriba el proyecto que por corre para 10 días aquí pasa con la colectora que aquí atrás tenemos suficiente capacidad para botín un total de 8 power generator plants cada un 1.2 de con 8 pues vamos a tener primary y vamos a tener backup de primary que en efecto nos tiene primary que nos tenemos mes nos tiene la colectora y nos tiene un backup y backup también. Hay white space, aquí banda nan, todo lo que está computer, hay otro banda nan, nos tiene lo que nos llama UPS room. Cliente nan que está dentro de este barrio garantiza of denca. Partido Man ha dirigido un carta a Eugene Cleopa, caminando nan de pedir para entregar su asiento. De acuerdo con Partido Man, la debina acción de Cleopa, nos pueblo está dentro de incertidumbre que nos está dentro actualmente. Espera que el consenso por trago, ¿no? Pasine e o acta que daño e la causa no pueblo de Corsau aqui, com uma atitude antidemocrático, uma atitude caminho que bota que assento com o dadibo, vai com ele, horte, vai com ele, então bota, vai sinta quieto, bota vai de um partido, de caso aqui país, então e ora e vai seguir assim, fechoria, só me diz outra palavra para indicar, desestabilizar país, que me diz, usa bom assento, para formar un jesun que no tiene ninguna validez de nuestra democracia, entonces vine con reunión fantasma ilegal para purba seguir destabilizar el país, entonces ayer tapatata atrobe un otro un capítulo de comedia de jesun general, de sentido aquí que está haciendo daño internacionalmente en el pueblo de Corsau. Entonces tú eres aquí, está na nossa maneira de mirar camino que eu orinang lo está haciendo e vorzat para Holanda por 30 pois agora que eu tenho chaos e ora e Holanda por tim base para 30 de nosso país ando mita quere ture jesum mesmo parlo se acaba pero cu godet senhor Anthony Godet a permitir su mes de wordo usa of mal usa pe finan aqui esse cita insólito de sentido aqui e senhor Cleopa também nos manda um carta pe disse encarecidamente va a ir a otro partido, nos en todo caso, nos comprende, entonces tal vez nos hace una apelación también, arriba partido país y su líder político, señor Alex Rosario, ¿no? Para, por favor, indicar, señor Cleopa, que está miembro del partido país, y no por ti un asiento añade un otro partido. ¡Wac! Ese es algo que nos como partido no tenemos que conservar. En el momento que vamos a comenzar a aceptar de un partido, un ene está bien, es por bien, pero ahora bien vira miembro, es por mí como digo se atende. Me como dice, voy a una escuela, es task para bien con él, está dibetas y está, no. Me va a escuela con task lo corante, ¿verdad? Como bien con un task lo marrón, o un task lo pus. E mama afectada puntra, e yo, y si yo no puedo responder, e yo tengo que dibetas y back. No se faro act, que den política, den partido lang, ten ética de decencia. Anto, es decencia aquí, pero el partido país Corsau, nanta violé grandemente, para sobra, en el momento que el señor Cleopa viene miembro de un partido, te para subir lista, y me estará arriba, y asiento back, para pa, el camino que la haya asiento ahí. Hey.